Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao canal JJ88, aqui é Jairson Moraes. Pessoal, olha só, estou aqui em Contenda, no Paraná, onde eu estou participando de um evento da melhor idade. Gente, é com o Tony Matias aqui, vamos junto. Que ele falou assim, ó, que baile da melhor idade tem tudo quanto é lugar. Mas igual gente dos quatro cantos do Tony Matias, ele veio conferir. Fazia isso aqui, ó, pra fazer de retalho, pra fazer tapete.
as noites velhos e pés, sempre viva a dormida se acorda, na lembrança da primeira vez. Sempre viva a dormida se acorda, na lembrança da primeira vez. Musical Tony Matias, completando 15 anos de vida maturidade hoje, Tony Matias. Verdade, muito contente. Eu quero ouvir aquela guitarrinha que você faz no teclado. É o Zé Pai, já, cara. Vamos lá. Se vai, as lembranças tranqueiam com as águas passageiras do rio Uruguai. E as guitarras eternas cigarras entre as flores dos velhos de Deus, sempre